No último vídeo que eu fiz mostrando aqui em casa, vocês ficaram curiosos para saber mais sobre a cervejeira e lareira da Arbor Real. Então nesse vídeo aqui eu tô mostrando como que eu utilizo ela tanto como cervejeira quanto como lareira. Além da mesa ficar linda com pão no ambiente, o pessoal também adora. Ela é um sucesso quando tem reuniões aqui em casa. Todo mundo fica em volta dela, ou bebendo, ou se aquecendo quando eu acendo a lareira. Essa mesa ela é bem pesada, porque ela é toda em madeira. E a origem da madeira é de madeira de florestal sustentável. Isso é bem legal da Arbor Real também. A mesa possui uns rodízios na parte de baixo, então para trocar ela de lugar fica bem tranquilo.